E aí pessoal, bem-vindos ao Cozinhando com Moretti, bem-vindos à minha cozinha. Hoje nós temos uma receita maravilhosa. Hoje nós vamos fazer um frango com palmito pupunha, que é uma maravilha. Mas antes de iniciar a nossa receita, eu espero você que não é inscrito no nosso canal inscrever-se, deixar seu like, ativar o sininho de notificação para receber as próximas receitas, compartilhar os nossos vídeos e nos seguir no Facebook, no Instagram e no Twitter. Aí sim nós vamos iniciar a nossa receita. Então vamos aos ingredientes do nosso frango com pupunha. Um frango grande picado. 1 quilo de pupunha picado. 4 cebolas grandes picadas. 1 pimentão amarelo picadinho. 1 pimentão vermelho picadinho. 2 tomates picadinhos. Cheiro verde a gosto. 5 dentes de alho picadinho. Chimichurri a gosto, 3 colheres de sopa de banha, 1 colher de sopa de colorau, sal a gosto, pimenta do reino moída a gosto, 3 folhas de louro e água para o cozimento. Então pessoal, panela ao fogo, vamos iniciar a nossa receita. Primeiramente nós vamos colocar a banha e junto à nossa banha nós vamos colocar cebola. Porque hoje nós vamos dourar o nosso frango na cebola. Então o que, nós vamos fazer agora? Nós vamos deixar essa cebola literalmente queimar para acrescentarmos o nosso frango, ok? Então vamos lá. Então pessoal, cebola já queimadinha, agora é a hora de começarmos a colocar nosso frango na panela para começar a dourá-lo. Então vamos lá, vamos colocar os nossos frangos, os nossos pedaços de frango e vamos dourá-lo. Olha, bem higienizado. Olha pessoal, vamos mexer e vamos dourando o nosso frango. Quando ele estiver bem douradinho, a gente volta. Então vamos lá. Então pessoal, olha a cor maravilhosa do nosso frango. Olha como ele está dourado, a cebola caramelizada. Olha que maravilha. Então agora o que nós vamos fazer? Acrescentar o nosso alho, que vai dar um sabor especial à nossa receita. Vamos misturar esse alho aqui ao nosso frango para transferir os sabores, que é uma maravilha. Olha pessoal, já podemos começar colocando o nosso chimichurri, que vai dar um sabor especial. Vamos colocar a nossa pimenta do reino, já para ir temperando o nosso frango. O sal, vamos colocar pouco sal e depois nós vamos acertando o ponto. Vamos misturar. Olha pessoal, maravilha. Aqui nós já provamos a cebola, ela está caramelizada, ela não está amarga, é uma maravilha. Olha pessoal, que maravilha. Vamos deixar absorvendo esses sabores. Podemos colocar o nosso pimentão vermelho. Vamos colocar também o nosso pimentão amarelo, que também vai dar aquele sabor adocicado na nossa receita, devido aos pimentões maduros. Ó, olha que maravilha, pessoal.
podemos colocar a folhinha de louro. Vamos colocar também aqui no centro nosso tomate. Vamos misturar. Vamos deixar esse tomate cozinhando aqui um pouquinho. E aí a gente volta continuando a nossa receita. Vamos lá. Agora, pessoal, nós vamos colocar o colorau. O colorau é para dar uma cor na nossa receita. Então vamos colocar um pouquinho de colorau também. Vamos misturar. Deixar esse colorau transferir cores para nossa receita também. Olha, pessoal, olha que maravilha. Aqui agora nós já podemos colocar o nosso palmito, palmito pupunha. Olha aqui, ó, ele é um palmito in natura, então vamos colocá-lo aqui, ó. Vamos misturá-lo para ele absorver sabores. Olha, pessoal, é uma maravilha. Fica mais essa dica do cozinhando com Moretti. Olha, pessoal, vamos deixar aqui um pouquinho absorvendo os sabores. Aí daqui a pouco a gente continua a nossa receita. Vamos lá. Então, pessoal, agora vamos acrescentar água na nossa receita. Ó, vamos cobrir o nosso frango com a água. E vamos deixar levantar a fervura. Aí nós vamos experimentar o ponto do sal da nossa receita. Se for necessário corrigir, nós vamos corrigir o ponto do sal, ok? Então agora nós vamos deixar levantar fervura no nosso frango e deixá-lo cozinhar. Então vamos lá. Então, pessoal, nosso frango já está ferventando. Olha que maravilha! Que cor maravilhosa! Agora nós vamos provar o ponto do sal da nossa receita. Então vamos pegar uma colher, vamos provar o ponto do sal. Bem suave. Podemos acrescentar sal. Vamos colocar um pouquinho de chimichurri. Então vamos experimentar agora, depois que colocamos o sal. Que caldo maravilhoso! Vamos provar o ponto do sal. Ponto maravilhoso! Agora vamos pegar um garfo e vamos verificar o ponto do cozimento do nosso frango. Então, vamos pegar uma contracoxa aqui, ó. E vamos fincar nela, ó. Já tá quase no ponto, pessoal. Ó. Vamos deixar aqui mais uns 5 a 10 minutinhos. E voltamos finalizando a nossa receita, ok? Então, vamos lá. Então, pessoal, vamos dar um toque especial na nossa receita, colocando um cheiro verde, ó, que maravilha. Vamos mexer um pouquinho e agora a gente volta
degustando essa maravilha. Então, vamos lá. Então, pessoal, chegou aquela melhor hora. A hora de degustarmos a nossa receita. Olha o nível de detalhe do nosso prato, da nossa receita. Observem o palmito pupunha com os tomates, com o pimentão, o frango bem douradinho. Então, agora é aquela melhor hora. Vamos partir um pedaço do nosso frango. Ó, massinho. Ó, vamos cortar um pedaço do nosso frango. Vamos pegar um palmito pupunha e vamos degustar a nossa receita. Que maravilha e bom apetite. Então, pessoal, o que acharam da nossa receita? Esse frango com palmito pupunha ficou uma maravilha, ficou divino. Fica mais essa dica do Cozinhando com Moretti. Mas antes de terminarmos, você que não é inscrito no nosso canal, inscreva-se. Deixe seu like, compartilhe os nossos vídeos, deixe uma mensagem que é muito importante para a gente, uma sugestão de receita, que também é maravilhoso. E nos sigam no Facebook, no Instagram e no Twitter, ok? Muito obrigado, até a próxima, tchau!